O programa Estação Saúde está de volta hoje falando sobre o tratamento psicológico infantil, recebendo a psicóloga clínica Suelen Rodrigues da Luz. A gente quer abrir esse bloco falando um pouquinho também do curso que será desenvolvido pela Suelen aqui em Tubarão, da importância desse curso também que é voltado para as babás, para os cuidadores, para os avós também que passam talvez boa parte do tempo com as crianças. Vamos falar um pouquinho para abrir esse bloco da importância desse curso, por que desenvolver isso. Então, como a gente estava falando antes, muitas vezes os pais precisam trabalhar, né? As mães precisam trabalhar também e eles precisam de alguém que possa cuidar da criança no tempo em que ela não está na escola ou não está na creche. E aí, normalmente, deixa com um contrato uma babá ou então deixa com alguém da família responsável para cuidar dessa criança. Então, no que a gente percebe, Ricardo, assim, quando vai orientar, né, no trabalho, é que essas pessoas muitas vezes não estão preparadas, né, para cuidar das crianças. Então, o que acontece é esse curso ele visa isso, poder orientar esses profissionais, poder trabalhar com eles, que eles entendam o que é o desenvolvimento infantil. Eu falei profissionais, mas não necessariamente só os profissionais que estão nessa área, né? Mas os avós, os tios, as pessoas que cuidam das crianças, entender melhor sobre o universo infantil é muito importante para contribuir com os pais, né? Para poder observar essa criança e para poder contribuir efetivamente com o desenvolvimento saudável da criança. Orientar não só essas pessoas que cuidam da criança, mas os pais também a ter uma comunicação clara com esses profissionais e com a família que fica com a criança é essencial, né, para que ele possa dizer como ele quer que eduque, como ele quer que cuide. Isso é bem importante. E no curso, essas pessoas vão ter essa possibilidade de saber, às vezes, como perguntar, inclusive, para os pais o que eles querem, né, da educação dos filhos e tal, para que possa realmente contribuir com a criança, né, para que o cuidador não seja só aquela pessoa que passa um tempo com a criança, e sim aquele que contribui também para o desenvolvimento saudável. Então é voltado exclusivamente para esses cuidadores, mas também para os pais, né, esse curso. Também para os pais, assim, eu estendo o convite aos pais. Há muita dúvida na hora de contratar um profissional também, né? Exatamente. Como o curso vai falar sobre desenvolvimento infantil, sobre a linguagem da criança, vai ser bem importante, inclusive, para os pais entenderem, porque, né, os pais cuidam da criança, então são cuidadores, podem estar no curso, com certeza. Vamos falar um pouquinho das vantagens de ter aí em casa um cuidador bem preparado também, né? A importância de saber, de ter confiança em quem está cuidando, talvez, do bem mais precioso que a pessoa tem, que é o filho, né? Essa área, né, os cuidadores ou essa profissão, babá, é uma profissão que normalmente não se investe muito profissionalmente, né? E às vezes acaba gerando alguns problemas em função disso. Então, poder preparar essas pessoas, elas estarem preparadas para lidar com a criança, pode ajudar no desenvolvimento dela, pode ajudar a perceber as situações em que ela está em sofrimento. Então, é muito importante, principalmente para a criança, que esse profissional tenha conhecimento, ou que esse cuidador tenha conhecimento sobre que mundo é que a criança vive. Ao mesmo tempo que a gente falava dos benefícios de ter uma pessoa bem preparada, há muitos problemas que podem ser ocasionados justamente por uma pessoa despreparada dentro do ambiente da família. Isso. Quais os efeitos que isso pode ocasionar na infância da criança? Então, tudo aquilo que a gente diz que são situações traumáticas ou mudanças, essa pode ser uma situação traumática, né? Ter uma babá ou ter um cuidador que tem dificuldades, ou que é muito agressivo, ou que não sabe lidar, de repente, com a criança, com certeza vai, de repente, prejudicar ela, ou vai causar uma situação difícil e que vai precisar, de repente, de orientação para lidar com ela. Suelen, esse curso acontece em Tubarão, onde que as pessoas podem receber mais informações, onde que vai ser o curso propriamente? O curso vai ser realizado na Uniclínicas, que é onde eu tenho consultório. Vai ser no dia 20 de julho, né? E o horário vai ser das 8 ao meio-dia e da 1h30 às 5h30. Então, nesse tempo é onde a gente vai estar discutindo esses temas importantes para o desenvolvimento saudável da criança. A clínica fica no centro, bem próximo ao Hospital Nossa Senhora da Conceição, super fácil de achar. Está aberto aos pais, às babás, aos cuidadores, às pessoas que
cuidam, convivem com a criança, vão ser bem-vindas e com certeza vão aproveitar muito desse curso. O telefone de contato para quem quiser mais informações? O telefone é o 3626-8557. Tá certo. Quero agradecer a tua presença aqui, a tua participação, pelas informações. Uhum. Muito obrigado, Célia. Muito obrigada também. A gente agradece, claro, a sua companhia, a sua audiência mais uma vez aqui no programa. Hoje recebendo aqui a psicóloga Suelen Rodrigues da Luz, trazendo informações importantes para nós quanto ao tratamento psicológico infantil. Sempre em nome de Kerkenbrühl Long e do Farol Shopping, a gente agradece a sua companhia. Até o próximo programa, sempre com mais um tema importante para a sua saúde.